Estou fazendo em São José dos Campos o primeiro encontro de violeiros, som e sabor do Vale do Paraíba, que vai ser na Sagrada Família, que com só viola caipira, como essa aqui, né? É que essa viola aqui, ó, e a gente pode fazer terminar, assim, batendo, usando a palma, né? Dia 31 de maio, antes de passar lá na Sagrada Família, encontro de violeiros. Ó, meu povo, eu tô chegando, ó, meu povo, eu tô chegando, eu vim pra cantar oi larilará. Pra cantar oi larilará. Olha a palma. Pá, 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 pá. Olha o pé, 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 pé. Pá, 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 pá. Olha a palma. Deus abençoe todo mundo.